para encerrar essa reportagem especial sobre o Rio Camaquã, vamos acompanhar os problemas e as ações para minimizar os impactos da atividade humana nessa bacia. A segunda noite do nosso acampamento foi numa lavoura de soja, recentemente colhida, próxima ao rio. São 9 da manhã de domingo, segundo e último dia da expedição pelo Rio Camaquã. O pessoal aqui está terminando de desmontar o acampamento. Eu já estou com o meu colete, já estou pronto para seguir viagem aqui pelo rio até o ponto final dessa expedição no município de Cristal. Deve ser mais 1h30, 2 horas de viagem e daqui a pouco a gente já chega no ponto final. No último dia, a expedição começou com muitos registros das belezas que a memória talvez não fosse capaz de gravar. E quem cansou, arranjou uma forma de viajar com um pouquinho mais de conforto. A secretária de Meio Ambiente de Tapes, um dos municípios que integra a bacia, acompanhou a expedição. Ela destaca o papel do poder público para a conservação da diversidade biológica do rio. O plano de bacia ele vem como um instrumento público, né, de gestão pública, para saber o que a gente vai reservar para o futuro, né? Por isso que é importante assim, que os gestores públicos deem atenção para isso, tanto os gestores quanto a sociedade, né, em priorizar quais são as metas mais importantes para que o rio continue preservado, né, toda a bacia preservada. E mais à frente, uma surpresa. Antigas e novas gerações que convivem com o rio se encontram no ponto onde diferentes municípios também se cruzam. Bom, aqui a gente chegou na localidade da Barca e tem uma peculiaridade. Ela liga 3 municípios, Canguçu, Cristal e Amaral Ferrador. E o pessoal, os familiares do pessoal que está participando da expedição, eles estavam esperando aí para dar incentivo para todo mundo seguir essa jornada. Pessoas como seu Leônidas, pai do Rogério, que chegava a ficar 15 dias no rio pescando. Do passado, ele traz lembranças de um rio bem diferente. Tinha muito mais água, ele hoje tá muito assoreado, muita areia, né? Isso não tinha. Aqui mesmo, onde nós estamos aqui, isso aqui tudo era água, né? E fundo, aqui era fundo. Era este ponto que antigamente ligava os municípios antes da construção das pontes, através de uma balsa ainda em funcionamento. Para seguir o curso do rio, já aprendemos que o movimento da água indica o caminho mais adequado. A correnteza dá a dica, mas a melhor passagem nem sempre é a mais fácil. Depois de tantas horas de belas imagens, o cinegrafista também teve seus momentos para apreciar a paisagem. Agora, com a expedição quase ao fim, já é possível ver parte do destino final. Depois de algumas horas navegando por essas águas, nesses últimos 2 dias, com um saldo de bastante frio, mas claro, belas imagens, a gente chega ao fim da expedição pelo Rio Camaquã, aqui na ponte do município de Cristal, pela BR-116. Na chegada, alguns integrantes do Comitê de Gerenciamento da Bacia estavam à espera. Para o presidente do comitê, a água avaliada em diferentes pontos do rio, a que nós temos, é bem diferente daquela que se deseja para o futuro. Nós identificamos 2 problemas básicos aqui, entre outros, né? não é os únicos problemas, mas é o derrame de esgotamento urbano, que praticamente nós não temos na bacia um tratamento adequado. O rural também tem despejos de material orgânico, de fossas, e também apresenta problemas. O segundo grande problema, que é a conservação do solo. Existe um grande assoreamento e esse assoreamento se deve principalmente no Médio Camaquã ao grande grau de erosão que existe nas lavouras. Então, o que se apresenta para nós? 2 planos de ações fundamentais, que são tratamento de esgoto
indicação para todas as prefeituras, e a segunda, um grande plano de conservação do solo. Segundo Renato, em determinados pontos, a contaminação da água chegou a níveis críticos. Inclusive, existe abastecimentos próximos desses locais onde foram pontuados os exames e que apresenta a classe 4, que é uma classe que só para navegação, de acordo com a resolução que se apresenta. E nós precisamos trabalhar muito, exatamente para buscar trazer essa água que nós temos hoje para a água que nós queremos, que não é a mesma. Nós queremos uma qualidade muito melhor. A união de esforços e a educação ambiental são aspectos que devem ser trabalhados pelo comitê. Para o professor Antônio, a solução para os problemas, na maioria das vezes, parte principalmente da boa vontade. Existe uma série de técnicas de manejo, né, que são sobejamente conhecidas e que podem ser aplicadas. E esse é o grande problema, é o que eu sempre digo, que os problemas técnicos quase sempre têm solução. A grande dificuldade não é inventar coisa nova, é colocá-la em prática. Quem está em terra, apreciando e registrando as belas paisagens até onde o olho alcança, não tem ideia das belezas que a primeira curva do rio ainda esconde. A água é de todos. Resta a nós e ao plano de bacia fazer o melhor para conservar essa região tão rica, estimulando o uso sustentável desses recursos e garantindo a qualidade da água e de quem vive próximo a ela. Muito, muito lindo. Olha, muito válido, né? Esse trabalho está sendo desenvolvido, tem um grande valor e vai, com certeza, vai ficar para a história da região aqui. Foi uma alegria, uma satisfação. O visual é lindíssimo. Realmente é um rio que vale a pena ser protegido. Enquanto isso, é a vez dos barcos descansarem, para estarem prontos para um novo trajeto. Do boi para abate foi comercializado nesta semana a R$ 4,89, com um aumento de 0,62%. O quilo vivo da vaca para abate foi vendido a R$ 4,29, com elevação de 0,47%. O quilo vivo do cordeiro para abate foi comercializado a R$ 5,62, com um aumento de 1,81%. E o suíno tipo carne foi vendido a R$ 3,45, sem variação. O litro do leite foi comercializado nesta semana a R$ 1,18, sem variação. No próximo bloco, Morro Redondo se prepara para a primeira feira de doces coloniais Morro de Amores. A gente já volta.